Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Ronaldo, canal RE Rocha Bolos. Hoje vou estar preparando mais uma decoração de bolo para vocês, tá bom? Espero que vocês gostem dessa decoração. Eu acabei de colocar o, o chantilly na parte de cima, estou espalhando, né, com a, com a espátula. O, o tamanho do bolo, o recheio, o, o peso, tudo certinho, eu vou deixar na descrição do vídeo, tá bom? Para vocês ver lá depois. E já logo no início eu quero pedir para você já, já deixar o joinha, porque se você deixar para deixar para dar o joinha no final do vídeo, pode ser que você acabe esquecendo. Então, já deixa o joinha já logo no, no início e vai ajudar muita gente, tá bom, pessoal? Ajude o canal aí, tá? Eu, eu espalhei em cima, né, na parte de cima, para ele vir para lateral do bolo para eu acabar espalhando. Na lateral do bolo Isso aí é só para fazer uma selagem Só só pra selar o pandeló Pra ele não ficar soltando com esse farelinho, tá bom, pessoal? Que aí não vai ser a cor do bolo, não É só pra selar mesmo o pandeló Aí eu tô Arrumando, né? Deixando o bolo certinho e tirando o excesso de chantilly Pra ele não ficar com muito chantilly Que ainda vai vir com outra camada de chantilly Se não fica muito chantilly aí Tem cliente que não gosta de muito chantilly, né? Aí eu tô tirando o excesso e deixando o bolo mais certinho. Aí eu tô tirando a parte de cima. O excesso também e arrumando o bolo. Tá bom, pessoal? Quero agradecer aí os novos inscritos. Muito obrigado a todos. Seja muito bem-vindo, tá bom? E aqueles que já são inscritos, que estão assistindo nossos vídeos. Continue ajudando aí, tá bom, pessoal? Compartilhe. Divulgo o nosso canal aí. Para aqueles que precisam, né? Que querem aprender. Ter uma profissão né, diferente a mais. É muito bom. Agora eu vou estar passando o chantilly azul. Eu usei o, o corante azul. Tá? Não, não tem outro nome. É só azul mesmo. Tá? Eu estou passando a tela. tô estou passando assim. Mostrando a, a parte branca. Não tem problema. Que depois eu vou vir espalhando. Aí onde ficar com bolinha, aí eu vou estourando depois, tá bom? Que aí vai ser a cor do bolo mesmo. Eu vou pegar o restinho que ficou ali no no meu tapozinho para poder espalhar na parte de cima. É um bolo fácil, simples de fazer e vai ficar muito bonito. No, no final do, do vídeo você vai ver como é que vai ficar esse bolo E é simples, não é, não é difícil A gente só vai utilizar só um bico, só tá bom? Agora eu tô tô arrumando a parte de cima, né? Espalhando o, o chantilly e já arrumando Aí Agora eu vou passando a espátula, ó Tá vendo que ele já vai fechando e já vai deixando o bolo certinho, ó Esse... Tem alguns lugares que ficou com um pouquinho de bolha. Aí eu vou fazer o que? Com a própria espátula. Eu vou lá e vou, vou fazer uns. Olha lá. Uns furinho. Onde tá com bolha. Aí depois ali eu venho passando a espátula. E não vai ficar com bolha, olha lá. Onde tinha bolha eu peguei e passei. Pronto, ó. Vou só espalhar. Alisar o bolo e deixar ele, ele certinho. Eu tô passando a espátula, ela rente, né? Tem que ficar retinha. Você não pode deixar ela um pouco inclinada, senão o seu bolo sai torto. Sai parecendo uma pirâmide ou um, um cogumelo. A parte de cima fica mais larga do que a de baixo, ou a de baixo vai ficar mais larga do que a de cima. Então você toma muito cuidado quando for passar a espátula, para você ver se ela tá retinha. Conforme embaixo e em cima também. para quando você passar ela, o bolo ficar retinho. Tá bom, pessoal? Eu tô passando a espátula e deixando o bolo já já certinho, né? Tirando o excesso de chantilly e deixando o bolo certinho. Toda vez que eu, que eu passo ali, ó, não é toda vez, mas muitas das vezes eu pego passo o paninho na espátula, porque meu pano, esse meu pano tá úmido. E vai deixar a, a espátula úmida. Quando você passar em cima do chantilly, ele vai deixar lisinho. Você consegue alisar mais fácil. Porque essa espátula vai estar tá molhada, vai estar tá úmida. Olha lá, eu tiro o excesso do chantilly, tiro o chantilly e, e a espátula fica úmida. Então, seu bolo fica lisinho. Com mais facilidade. Tá bom, pessoal? Aí eu tô arrumando, né, onde as partes com um pouquinho tortinho, tal, atual é consertando e tirando o excesso um pouquinho de cima para deixar o bolo mais retinho e tirar um pouquinho do chantilly também, o excesso do chantilly. A mão sempre levinha, né, que senão a gente acaba tirando muito chantilly, se tiver com a mão pesada, aí acaba tirando chantilly demais. Aí pessoal, eu tô usando esse bico, é o bico 61. Tá? é o bico pétala da wilton eu vou deixar na, na, na descrição toda vez que você for fazer esse tipo uma ondinha você começa sempre da parte de cima que é de cima para baixo que a gente tem que fazer ele se você começar de baixo para cima não vai dar certo tá bom pessoal por quê porque ó, a gente vai fazendo depois a gente vem para baixo para ficar as ondinha Ali sujou um pouquinho o bico, eu tô tirando excesso. Não, não precisa de pressa, pode devagar. para ficar certinho o seu bolo. Ó, eu tô fazendo uma zondinha né? Subindo e descendo. Com a mão leve e, e girando a, a bailarina bem bem devagar. Pra não. Não ficar feio o bolo, né? Ó. Eu tô passando bem bem devagarinho mesmo Não precisa pressa Pode ter calma Que no final vai ficar Vai ficar bonito O seu bolo Eu tô usando chantilly mesmo, tá bom, pessoal? Não é o chantilly É, é chantilly puro Tá? Que eu tô usando aí Olha lá. Eu tô vendo se, se vai ser preciso fazer mais uma camada Eu vou fazer mais outra de branco Olha lá, eu tô procurando aonde eu comecei olha lá e vou fazer mais outra camadinha para baixo com branco. Quem mais para baixo eu vou vir com outra, outra camada dessas ondinhas, só que é de azul, um azul mais escuro do que o bolo. Ó, tô passando aí bem devagarinho, tá bom, pessoal? Nossa cliente amou, gostou muito do bolo, elogiou bastante e isso é bom, né pessoal? A gente fica feliz, é gratificante, né? Incentiva a gente a fazer mais ainda, caprichar mais ainda nos nossos bolos, ó, tá vendo? Agora tô vindo com azul escuro, é o mesmo azul só que eu coloquei mais corante para ele ficar mais mais forte, né? O azul mais forte para dar um destaque. Aí eu vou fechar. Com, com azul escuro até embaixo até finalizar a parte de baixo todinho. aí ficou um pouquinho de chantilly no, no bico aí acaba sujando tal aí não, não fica legal aí eu peguei o um paninho passei para deixar o bico limpo para você fazer o, o seu desenho pra ele ficar não fica sujo né ficar bem lisinho bem bem certinho ó eu vou fazer mais outra a última só para fechar com azul escuro aí eu vou deixar na, na descrição do vídeo tá o bico certinho eu falei aqui mas eu vou deixar Pra caso você dá uma olhadinha lá ver que tá tudo lá certinho eu peguei essa espátula pessoal eu vou fazer um, um desenho em cima que depois eu, eu vou vir com chantilly branco na parte de cima. Depois vocês vão entender o porquê que eu fiz isso. Tá bom, pessoal? Eu vou explicar direitinho. Mas eu tô riscando. É, é de cabeça mesmo. Não, não, eu não tô olhando nenhum desenho assim, não. É só pra fazer esse... Como fosse um... Uma pedra de gelo. Eu já vou adiantar um pouquinho. Ó lá. Agora eu vou vir com o chantilly branco. Aonde eu risquei hum. ó, e depois eu vim com a com a espátula Pra... deixar certinho, né? Alisar um pouquinho para de cima para ficar Coisadinha. para ficar mais certinho na parte de cima. Vou passar essa espátula pequenininha, ó, só para dar uma, uma arrumadinha, ó lá. e dar uma aumentadinha um pouquinho nele também. Eu vou espalhando assim ó, ele vai aumentando um pouquinho. Porque o tábio ficou, ficou um pouco pequeno. Eu queria que ele ficasse um pouco maior. Ó. Eu vou espalhando. Ali ficou um pouquinho de bolha. Eu tirei a bolinha dele, né? Só para acertar mesmo a parte de cima. Ó, eu tô fazendo isso aí, ó. Aí eu tô aumentando um pouquinho. Ó, eu tô deixando ele um pouquinho maior do que o, o risco que eu fiz, né? Tá vendo que eu espalhei o chantilly e aumentei um pouquinho só. E eu olhei os dois lados para ver se tava na mesma medida, né, o um espacinho dos dois lados, para ver se para não ficar muito para um lado só, né? Um lado só com mais e outro com menos. Aí eu fiz para ficar mais certinho. Aí só os últimos retoques para deixar ele ali... tirar essas esquinas do da espátula para deixar mais lisinho um pouquinho. Aí estou passando a espátula de leve, né? não precisa passar com muita força, senão vai espalhar muito, né? ó agora pessoal tô colocando essas essas pérolas essas bolinhas é o que é chocobol eu peguei o chocobol e coloquei e coloquei o pó pérola misturei coloquei no saquinho misturei para dar o brilho né para deixar aquelas bolinhas pérola é chocobol tá aí tem da grande e da pequenininha aí isso aí não, eu não tem uma sequência certinha bonitinha não é aleatória mesmo, tá vendo lá, pessoal? Coloquei bastante, ó. As pequenininhas, as grandinhas. E agora eu vou colocar o topo, que é do, dos pinguins. Aí é como se fosse uma pedra de gelo. Tá bom, pessoal? Aí eu, eu fiz esse... É com chantilly branco. Como se os pinguins estivessem em uma pedra de gelo. Tá? Aí eu coloquei essas bolinhas porque eu tô seguindo o bolo o bolo espelho né que a, que a cliente mandou para mim ela mandou a foto do bolo do, do jeito que ela queria tá bom pessoal espero que você goste de, dessa decoração tá bom aquele que não foi inscrito se inscreva no nosso canal compartilhe ative o sininho para estar tá recebendo mais notificações tá bom também quem postar um vídeo você já recebe é, divulga aí tá bom pessoal deixa aquele joinha especial que vai ajudar muito o nosso canal tá bom ó eu tô mostrando para vocês que eu coloquei um pedaço de isopor na parte de trás para poder grudar no, no bolo tá bom para não ficar direto no papel é fotográfico a gente põe um pedacinho de isopor e gruda no bolo tá pessoal muito obrigado mesmo vocês que estão se inscrevendo ajudando nosso canal Continue ajudando, compartilhe, pra gente alcançar essa meta aí. Nós já estamos já com... A última vez que eu vi tava 1128. Aí depois eu vou dar outra olhadinha para ver quanto que tá, mas já tá... Aumentou bastante. Tá bom? Muito obrigado, ó lá. Acabei de colocar o topper. Olha como ficou bonito, é um bolo fácil de fazer, não é difícil, ó. E fica muito bonito, ó. Olha lá as ondinhas, como é que ficou? Ó. Tá bom, pessoal? Muito obrigado mesmo. Fique todo com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.